Fala, gurizada, Luiz HQ, estou aqui com mais um gameplay para o canal Porto HT e hoje trago, logicamente, The Witcher Wild Hunt, ou The Witcher 3. Esse que é um grande game que acabou de receber uma atualização, né, sua versão 4.0, pelo menos no PC, que é basicamente a atualização de nova geração. Mas antes de mais nada, eu deixo bem claro que eu estou jogando a nova atualização, porém sem todos os recursos ativados, né? Conforme eu deixo aí sempre na descrição dos meus vídeos, a minha configuração no PC é bem modesta, então é um hardware que, enfim, já está datado, basicamente um hardware de 4 ou 5 anos atrás. Porém, eu vou conseguir aí aproveitar algumas features, algumas atualizações interessantes aí da nova versão de The Witcher, né? Basicamente, as melhorias de texturas, logicamente conferir os novos conteúdos, né? Como os novos equipamentos, a nova missão, né? Então eu decidi gravar esse gameplay justamente por isso. Na realidade, a minha proposta é fazer uma série aqui de The Witcher 3. É um jogo que eu gosto muito, muito mesmo, é um dos meus jogos favoritos aí. Com certeza está no meu top 5. Por um bom tempo ele foi meu game favorito da vida. Hoje eu fico em dúvida entre ele e Red Dead Redemption 2. Mas é um game que eu gosto muito mesmo, eu joguei muito ele, eu fiz tudo no jogo quando eu comprei ele no lançamento, porém eu não tinha uma máquina decente para jogar. E eu consegui jogar ele, toda a campanha, numa qualidade bem sofrível, com uma taxa de quadros bem baixa. E depois que eu comprei, que eu atualizei meu computador, né, eu joguei as DLCs. E para mim é um jogo excelente, assim, com poucos defeitos. E agora com a nova versão, né, eu me motivei a voltar a jogar. E eu vou fazer, minha proposta é fazer uma série, né, jogando toda a campanha novamente, né, justamente para com o objetivo de desbloquear as últimas conquistas do jogo, que eu ainda não fiz, né? São 4 conquistas que eu não desbloqueei. Eu tava na expectativa aí que essa nova versão seria um novo jogo adicionado à biblioteca, mas não é o mesmo jogo, porém, né, atualizado. Então ainda falta 4 conquistas para mim desbloquear. E a ideia é justamente fazer essas 4 conquistas ao longo dessa série. Bom, como eu deixei claro aí, a proposta é fazer uma série. Parece loucura, porque eu ainda está em andamento aí uma série de Dragon Age Origins no canal, e que há anos tem se arrastado para ser finalizada, mas eu acho que era o melhor momento agora, era para fazer essa série de The Witcher 3, era justamente agora que é o que o update foi lançado. Né? Ele recebeu algumas críticas, aí parece que ele está bem estável, eu fiz alguns testes aqui no meu PC, eu vou jogar ele na qualidade ultra, né? Foi adicionado mais duas configurações, né, que basicamente é o Ultra Plus e mais uma referente ao Ray Tracing. Na realidade as duas são referentes ao Ray Tracing, mas basicamente é a versão com desempenho e a versão qualidade, né, dos consoles. Né? Mas como eu já comentei, o meu hardware é bem modesto, né, então eu não vou estar jogando com o Ray Tracing ligado, porque a minha placa de vídeo não comporta isso. Né? Até eu, quando eu fui testar, eu testei o meu save aqui que eu tenho do jogo e realmente ele ficou bem sofrível, né? Então uma taxa de FPS baixíssima e o Ray Tracing estava ativado, mas enfim, eu não consegui notar as diferenças porque o meu hardware não comporta essa tecnologia, né? Bom, acho que eu já falei demais, a ideia é jogar toda a campanha, fazer essas 4 conquistas que faltam, basicamente a conquista de ter todas as cartas do Gwent. Sim, eu deixei passar uma quest e me faltou algumas cartas do Gwent. A outra conquista é referente às corridas, né? Por algum motivo ele não desbloqueou essa conquista, apesar de eu ter feito todas as corridas a cavalo, né, do jogo. Uma conquista é referente agora me fugiu. É recrutar todos os aliados para a batalha final em Kaer Morhen. Então acabou faltando, acho que 2 personagens que eu acabei não recrutando. E com isso eu não desbloqueei a conquista, né? Mas a princípio é bem tranquilo de fazer. E a última conquista, que é jogar na Marcha da Morte, que é a dificuldade mais alta do jogo. E espero aí não ter muitas dificuldades, aí muito trabalho, mas... Enfim, a última vez que eu joguei, a primeira vez que eu joguei justamente na dificuldade difícil. Então é uma dificuldade abaixo
Marcha da Morte, então, enfim, tô um pouquinho treinado. Na realidade, eu tô totalmente treinado, né? Porque eu joguei, que lá em 2000, o jogo foi lançado em 2015, se não me engano, isso. É, então eu joguei o game de fato lá em 2015, 2016. É, então faz muito tempo que eu joguei, né? Então, inclusive eu lembro muito pouco, assim, em termos de história. Logicamente, da história principal eu lembro claramente, assim, mas das diversas quests secundárias, e eu acabei não, enfim, não vou, vai ser um pouco de novidade, assim, né? Então, novamente, a proposta é fazer a série, desbloquear essas quatro conquistas que faltam. Eu vou focar na campanha principal, e na medida que a gente vai avançando, eu vou jogar uma ou outra quest secundária, e as DLCs talvez eu não faça. Ou sim, caso a série dê certo, eu continue jogando. Logicamente que eu vou experimentar, né? Vamos gravar aí alguns episódios, né? Se vocês receberem bem aí a série, com certeza a gente continua. Bom, já falei demais, eu acho que foi mais 5 minutos eu jogando conversa fora aqui. Então vamos lá, novo jogo. Vamos jogar, começar do zero, apenas... Tá, aqui eu posso começar, no caso, né, as DLCs. Novo jogo Plus. Jogue no modo... incluindo qualquer expansão instalada. Para começar a jogar nesse modo, carregue o jogo salvo criado após conectar o jogo base. Será que vale a pena jogar no Plus? Mas eu vou conseguir mudar a dificuldade, né? Tá, será que eu consigo... Agora eu fico na dúvida se começo do zero... Eu vou jogar no New Game Plus aqui. Tá? Aqui. Aqui temos a dificuldade. Só pela história é o modo fácil, né? Capa e espada é o modo normal. Sangue e Glória foi a dificuldade que eu joguei pela primeira vez, né? Que é a dificuldade difícil. E aqui a Marcha da Morte, que é a dificuldade mais alta, né? Então você é completamente insano e ama o caos. Então é a dificuldade mais difícil. E eu preciso jogar nessa dificuldade justamente para desbloquear a última conquista que me falta. Na realidade, uma das quatro conquistas que faltam. Então, não tem jeito, tem que ser na Marcha da Morte. E vamos ver, simulação, jogo salvo de The Witcher 2. Será que eu consigo simular o jogo salvo dele? Ele simula, né? Eu podia resgatar o meu save aqui, né? Tá, bom. Eu teria que instalar, no caso, The Witcher 2 para poder resgatar o save, acredito eu. Eu vou deixar ligado. Continuar. Para iniciar um novo jogo, você deverá primeiro escolher um jogo salvo criado após contemplar a versão comum do jogo. Tá. A última vez que eu joguei, 15 de dezembro, aqui. Bom, basicamente aqui era fazendo uns testes aqui, né, de performance. Aqui tá salvo na nuvem. Tá, vou pegar esse aqui. Cara, eu nem lembrava da introdução do jogo. Aquela cena da Yennefer na guerra? É, com certeza. É lindíssima, né? Um dos trailers do jogo, na realidade. Cara, que saudade de você, Vesemir.
Demais essa introdução. Ah, a cena da banheira. Cara, pra te ver como faz. É super positivo revistar o jogo depois de tantos anos, né? Eu nem lembrava que essa cena era exatamente agora. Sabe que não acho graça nenhuma nisso. Eu não queria fazer graça, queria fazer você se apressar, já é meio-dia. Você prometeu para Ciri que iria treiná-la. Vá antes que o Vesemir mate ela de tédio com aqueles desenhos. Bom, até mais. Te vejo depois. Grande surpresa, né? Na primeira vez que eu joguei. Eu pensei que era atriz, mas na verdade era Yennefer. Boas-vindas ao novo jogo Plus. Novo jogo Mais. Uma poção de remoção foi adicionada no seu inventário. Você pode usá-la para recuperar todos os seus pontos de habilidade gastos para que você possa redistribuí-los. Tá. Ok. Ele mantém o nível do jogo? Isso? Bom. Aqui apenas um pequeno comentário, né, sobre a questão da Yennefer ali. Quando eu comentei que quando eu joguei pela primeira vez eu achei que era atriz. Porque basicamente em The Witcher 1 e 2, para quem não jogou, o jogo dava bastante ênfase, né, destaque para, logicamente, para a atriz Marigold. E, enfim, para quem nunca leu os livros, no caso ela que era o grande par romântico, né, nos jogos do Geralt, né. E somente em The Witcher 3 que a gente na realidade descobre que na realidade o grande amor aí do Geralt é justamente a Yennefer.
logicamente que nos livros isso fica claro, mas para quem nunca jogou, nunca leu os livros, né? Só jogou os games, isso não fica claro, né? Só vai ficar claro no The Witcher 3. Merda, a passagem da montanha está linda como nunca. Olha só. Como eu comentei, eu estou jogando no Ultra, não estou jogando com o Ray Tracing ligado. O jogo, na época do lançamento, já era lindo, né? Agora... Será que eu devo falar com a Yennefer? Ah, tá, ele tá me ensinando aqui a usar o sentido do bruxo. O que que tem aqui? Tem alguma roupa que não seja preta ou branca? Calcinhas. Cara, a Yennefer é uma personagem muito, muito forte, assim, né? Ou tu ama ela ou tu odeia, né? Uma personagem, uma personalidade muito forte, assim. Bem, achei que a Ciri não se importaria de esperar mais um pouquinho. Nada instrutivo, sem falar que é irracional. Senti saudades. Muito. Eu senti saudade sua, mas temos muito tempo para compensar isso. Vai, treine com ela. Depois volte. Isso me dará a chance de me aprontar. De todas as mulheres que conheço, você é a única que faz isso antes de... Você conhece muitas? Qual o problema? Sempre pensei em você. Geralt deu uma tentada aqui, mas não rolou. A chave deve estar aqui em cima. Ou aqui. Aqui é o perfume da Yennefer, na realidade. Lilás e groselha, é claro. Geralt, pare de mexer nos meus produtos de beleza. Tá, já achei a chave, tá aqui. Aqui. Só prosseguir aqui. Bom, por enquanto o game tá bem estável em 60 FPS, mas nos testes que eu fiz ele tava apresentando algumas quedas, né, de 60 para 50. Ó, até agora ele deu uma quedinha agora na transição. Esse velho bruxo está dormindo profundamente, e é claro que a Ciri tomou um chá de sumiço. Acho que ela prefere a prática do que a teoria. Hã? O quê? Hora de acordar, mestre. Essas lições são tão tediosas que te fazem dormir também? Droga. Ela estava fazendo uma resenha sobre carniçais e carniçais atrozes. Quis descansar um pouco a vista. Você fez ela ler esse tijolo. Não é à toa que ela foi embora. Falta requinte ao texto de John de Brugge, é verdade, mas ele é confiável. Não é como essas asneiras que publicam hoje em dia. Ela está batendo nos pêndulos, não é? Quantas vezes preciso falar para ela? Não treine sozinha. Isso só enraiza seus erros. Traga nossa jovem donzela para o pátio inferior. Ela quer praticar? Então é prática que ela terá. Tenho que admitir que nós mimamos a garota. Nós mimamos a garota? Eu digo isso desde o começo. A Ciri precisa de pulso firme. É verdade. Você sempre disse isso. Mas você também deixa ela te fazer de gato e sapato que nem todos nós. Tudo bem. Acho que também tenho um pouco de culpa. Mas isso tem que terminar. Agora. Matar monstros não deve ser levado na brincadeira. Ciri deve entender isso se quer se tornar uma de nós. Te vejo lá embaixo. Bom, vou esperar terminar aí a cena. Errou. Fazer um comentário aí sobre Entendi, a narrativa. Entendi, porque estava ansiosa para praticar. Ataque. Ah, ela tá vendada. Não lembrava disso. Ah.
Você não está no circo, pirueta. Errou. Mova os pés. Chega, desça. Salto mortal? O que você acha? Cara, essas dublagens... Muito bem. Tire a venda. Tentando emular a voz de criança é... Eu acho bizarro. Temos trabalho a fazer. Seus reflexos ainda são lentos. Talvez para um bruxo. Você acha que afogadores ou as estrigas vão pegar leve com você porque não passou pelas mutações? Ainda que no seu lugar, eu teria muito mais medo do Vecemir do que qualquer estrige. Desobedecer ordens dele não é nada sábio. Bom, sim, mas aquele livro era um saco. Eu sei. E você sabe que isso não é desculpa. Ai, desculpe. Não acontecerá de novo. Bom, concluindo meu raciocínio aqui quanto à questão da dublagem. Eu gosto bastante da dublagem de The Witcher 3, tá? Eu, primeira vez que eu joguei, logicamente, eu joguei dublado. E foi o primeiro jogo da série a receber dublagem. O segundo jogo, eu acho que ele só foi traduzido, se não me engano. Mas, enfim, qualidade, a dublagem, ela é ótima, mas ela apresenta algumas falhas, né? Eu lembro que tinha algumas falhas de sincronização, de diálogos, e, enfim. Mas isso era na época do lançamento. Eu, sinceramente, não sei se foi tudo corrigido, né, ao longo dos anos e até nessa nova versão. Mas lógico que sempre tem alguma voz que acaba destoando, né? Por exemplo, eu não gosto muito da dublagem da Yennefer, e a do Geralt eu acho excelente, a dublagem do Geralt. Gosto da dublagem do Vesemir também. Se não me engano, é um dublador aí bem conhecido. Eu só não lembro o nome, logicamente. Mas, enfim, sempre tem alguma falha, né, de dublagem. Por exemplo, a voz infantil aqui da Ciri me incomoda um pouco. Mas também é um pequeno detalhe, assim. E tem muitas falhas também, pelo menos tinha, né, antigamente, falhas em NPCs, né, em personagens secundários que, né, que não fazem tanta importância na história, mas que acaba apresentando uma má dublagem, assim. Mas, enfim, são detalhes. De maneira geral, eu gosto bastante da dublagem de The Witcher 3. E concluindo a questão da narrativa ali que eu comentei, como é importante, como eles fizeram bem, né? A CD Projekt fez bem a introdução justamente de The Witcher 3. Porque para quem apenas jogava os jogos, né, apenas jogou os jogos, né, o The Witcher 1 e o The Witcher 2, tanto a Yennefer quanto a própria Ciri são personagens novos, que são apenas mencionados, né, de forma bem superficial nos jogos anteriores. Então, quem chega no The Witcher 3, bom, quer saber quem são essas personagens. E a introdução do jogo ela é muito bem feita justamente por apresentar bem, né, as duas personagens. E, logicamente, fazendo um flashback, né, mostrando o passado, né, justamente essa relação entre a Ciri e o Geralt, ela é muito importante para a história de The Witcher. Né. Para quem leu os livros, logicamente, isso é bem claro, né, isso fica bem claro. Mas para quem só jogou os games, né, é muita novidade. Por isso que eu gosto bastante da introdução. Né. Agora, rejogando aqui, isso me faz pensar que a introdução do The Witcher 3 ela é muito bem feita, justamente por mostrar, né, dar um pouquinho mais de destaque nessas duas personagens que vão ser muito importantes para o desenvolvimento da narrativa do terceiro jogo. Né. E tanto para aqueles que decidiram jogar, teve muita gente que decidiu jogar justamente a franquia justamente em The Witcher 3. Né. Então, a introdução é muito boa justamente por isso. Bom. Ela pediu desculpa, desculpas não é suficiente, é melhor que não aconteça de novo. Ok. Pedir desculpas não é o suficiente. Você vai ler o Carniçais e Carniçais Atrozes inteirinho, incluindo os anexos. Não, por favor, prefiro limpar o estábulo. Ponto final. Vem, vamos praticar com os outros lá embaixo. Quer passar pelos muros? Dessa vez não, acredite em mim. Você não quer deixar Vecemir esperando.
A senhorita tem algo a dizer em sua defesa? Sinto muito, tio Vesemir. Sangue jovem anseia por ação, entendo isso. Mas quando você luta com uma fera, conhecimento vale tanto quanto sua espada de prata. No mínimo, você deve ser capaz de diferenciar um carniçal de um carniçal atroz. Por suas listras, como o felino pantera que habita Zerricânia, e pela palidez macabra do seu semblante. Quer dizer que leu o capítulo. Ainda assim, você devia ter perguntado se... Mas você estava dormindo, tio Vesemir. Não tente dar um jeito de escapar dessa. Um bruxo deve saber como enganar seu oponente. Foi você mesmo quem disse. Talvez, mas não use minhas palavras sábias com o Vesemir, entendeu? Isso é brincar com o perigo. Tudo bem, já conversamos bastante. Geralt, tu ficas comigo, Lambert com a Eskel, Ciri com o boneco. Ai, de novo? Pare de mãe e pegue uma espada. O que você acha? Devemos começar revisando os fundamentos ou ir direto para o treino livre? Vamos pular direto para o treino livre. Não faz sentido revisar o básico de novo. E provavelmente era o tutorial do jogo. Não sei se ele tá pulando algumas etapas pelo fato de a gente estar no Game Plus. Você mostrou quem é que manda, menina. Ciri, desça aqui. A diabinha. Assim que ela voltar, vamos colocar ela para polir todas as espadas de Caer Morhen. Encontrou o capacete? Ciri! Garanto que vou encontrar cada espada para você. Ah, lembrei. Mas o quê? Você está bem? Ah, tive um pesadelo. Sobre o quê? Demoraria demais para explicar. Ainda está longe do amanhecer. Há tempo. Começou no quarto de hóspedes de Caer Morhen. Eu estava relaxando na banheira e do meu lado... Tris? Jennifer. Engraçado, né? Ela nunca foi lá, mas pareceu ser tão real no meu sonho. Ela estava te aborrecendo por causa de alguma coisa? Bem realista, de fato. Vamos encontrá-la. Algo que eu nunca, enfim, acabei não correndo atrás
qual é a pronúncia correta, né, da Yennefer. Eu acabo falando em Yennefer, exatamente como se escreve, né, com Y, porém ali o dublador usou Yennefer, né? Então, enfim, eu tenho essa dúvida qual é a pronúncia correta. Por exemplo, outra dúvida, né, é a questão do Geralt. Eu, pelo menos, pronuncio Geralt, mas já vi várias vezes falando Geralt, enfim. Eu acho que, se eu não me engano, a pronúncia correta, né, do nome do Geralt é justamente Geralt. Mas, enfim, lógico, tem a questão da língua, né? Então, quando, na realidade, a pronúncia acaba não se tornando... tu pode considerar correta quando tu adapta, né, pra língua que tu tá traduzindo. Né? Então, Geralt também não estaria totalmente errado, né? Se tu trouxer para o português, né, a pronúncia correta seria Geralt. Mas enfim, apenas um comentário na questão de pronúncias aí. Aí temos... Vamos continuar o diálogo aqui. No sonho, fui e encontrei a Ciri. Depois treinamos. Que época boa. Que diabinha. Treinei crianças mais rápidas, mais fortes, mas nenhuma com a personalidade dela. Não acabou bem, não é? Seu sonho? Não. A caçada selvagem apareceu e atacou a Ciri. Eu não conseguia me mexer. Fiquei lá paralisado. Foi só um sonho. Esse é o problema. Foi mais que isso. No passado, quando a Ciri aparecia nos meus sonhos, alguma coisa estava errada. Ela estava em perigo. Ensinamos ela a se defender de qualquer coisa, incluindo aparições. Certo. Logo vai amanhecer. Hora de ir. Espera. Me mostra a carta da Yennefer. Pode ter deixado passar alguma pista nela. Não deixei passar nada. Devíamos ter nos encontrado em Arbusteira, foi o que ela escreveu. Enquanto isso, um exército ou outro queimou a vila inteira. Tudo que podemos fazer é seguir o rastro dela, então... Pare de falar por um minuto e me dê a carta. Bem, olha só pra isso. Tem mesmo o cheiro de lilás e groselha. Você ia ler, não cheirar. Devemos nos encontrar em breve. Arbusteira... Perto de Vizima. Nada mais para nos guiar aqui. O que é esse pós-escrito? Eu ainda tenho um unicórnio. E aí, você é sincero com o Vizima? O unicórnio empalhado. Usamos uma ou duas vezes em certas situações. As coisas que esses jovens fazem hoje em dia... Voltando ao assunto, o que você acha? O quanto estamos atrás da Yennefer? Yennefer. Dois ou três dias. O rastro é recente, mas parece que ele leva à estrada principal. Lá pode ficar meio confuso. Você ouviu isso? Ouvi e senti o cheiro. Carne sais. Carne sais. Opa! É, o game atualizou a dificuldade mesmo. Eles estão bem difíceis. Vamos, ataquem-nos! Ah, errei. Droga. Droga! Aí! Acertei! Oh, quase! Tem mais um só.
O Vizimir usando o Queen ali. Cara, que ótimo. Vamos logo antes que apareçam mais. Eu não lembrava desse momento de combate logo no início. E até que eu me saí bem, apesar de ter quase morrido. Vamos curar aqui com andorinha. Bom, fiquei curioso quanto ao equipamento. Eu acho que é o equipamento que eu estava no final do jogo. Vamos dar uma olhadinha aqui, rapidamente. É, acho que é assim. Espada do Lobo Grão-Mestre. É, então eu já tô com equipamento avançado. Logicamente, porque eu tô jogando no New Game Plus. Ele trouxe todo o meu inventário, então tô com bastante armaduras aqui. Então, com equipamento bem evoluído também, né? Isso aqui é uma das últimas armaduras que consegue no jogo. Que é justamente no nível máximo, né? No Grão-Mestre. E provavelmente eu tô com todas as minhas habilidades do jogo inicial, né? Do jogo base. Bom, eu vou fazer o seguinte. Eu vou encerrar esse episódio por aqui. É, foi um primeiro episódio aí com bastante introdução, com bastante diálogos, né? Logicamente a introdução do jogo. Então, natural que isso aconteça. Tivemos um pequeno momento de combate aqui. Eu até que me saí bem, achei que eu ia me dar muito mal aqui, né, enfrentando os carniçais. E, enfim, o game está muito, muito bonito, mas eu vou ser bem sincero com vocês. Eu não sei comparar a versão original com a nova versão, né? Tipo, onde melhorou exatamente, o que está de fato. Eu sei que teve muita melhoria de textura. Eu ouvi aí muitos comentários que a densidade da vegetação ela foi muito bem melhorada nessa nova versão, mas eu confesso que eu não vou conseguir fazer uma comparação, né, detalhada aí da questão da qualidade gráfica, porque eu joguei há muitos anos atrás e eu joguei num PC bem fraco, né, então eu já estava jogando na qualidade mínima, então para mim o jogo já era excelente, né, e agora continua, ainda está melhor, porque, enfim, joguei há muito tempo atrás. Já tô me tornando repetitivo, né, espero que tenham gostado desse primeiro episódio. Eu quero jogar toda a campanha novamente, e espero que vocês me acompanhem aí nessa nova série, apesar de eu... É uma segunda série no canal, apesar de eu não ter terminado a minha primeira, que é a série de Dragon Age. Mas ela está próxima a ser finalizada e eu não queria perder a oportunidade aqui de rejogar The Witcher 3 na nova versão. E decidi gravar aqui para justamente produzir conteúdo aqui para o canal. Espero que vocês me acompanhem, espero que tenham gostado. Comentem, avaliem e até o próximo episódio. Valeu! Esse valeu ficou meio seco, né? Enfim, me pareceu não mal encaixado. É isso aí, gurizada. Valeu! O crânio de um pássaro em um cristal negro. Por que me parece que isso é da Jen? Já te contei sobre um feiticeiro que eu conhecia que não conseguia parar de falar sobre como eles são criaturas úteis. Porque dá pra fazer poções com o sangue deles? Não, porque ao comer os cadáveres em decomposição, eles evitam epidemias. Ele sabia que eles também comem quem está vivo? Não, isso deixou ele bem chateado. A teoria dele desabou.